E se apareceu esse bando de mulher aqui, você sabe que sextou. E sextou onde? Na Sorema, com a Cláudia. Bom dia, Cláudia. Muito obrigada por estar aqui mais uma semana, meu bem. Ai, bom dia. Bom dia, ouvintes. Bom dia, Fábio. Bom dia, Amanda. Bom dia. Bom dia, todo mundo. Ai, hoje está um dia lindo, não está lá lindo, fora? Lindo, lindo. Que beleza. Tá um céu azul. A gente acabou de ver, inclusive, nas imagens. E de noite ainda vai estar perfeito. Você não acha? Eu acho. Então, aproveitando que a gente está nessa primavera, que está um calor. Mas um calor e dias lindos, os dias mais compridos, né? Como a gente costuma falar. Já começou o quê? Verão Sorema. Verão Sorema, que é aquele projeto, aquela época do ano que a gente espera acontecer, que é maravilhoso. A gente já vai colocar na tela para você saber que toda sexta-feira tem uma banda diferente no projeto Verão Sorema. Hoje, dia 1º do 11, o ano já acabou. Já dá para escutar o Jingle Bell de fundo. Já. Dia 1º de novembro, temos quem, Cláudia? Dematones. Dematones, que a gente... é uma banda de pop rock, isso, né? Isso, e a gente tem uma novidade agora. Porque a gente tem o bar do Zezinho e a gente tem o restaurante do Lopes agora também, que inaugurou outro dia, não sei se você está lembrada disso, né? Ah, e... restaurante eu não estou lembrada. Imagina, não é. E, então, a gente vai fazer o seguinte, cada sexta-feira, além de ter uma banda diferente, a gente ainda vai ter um lugar diferente. Então, ou seja, essa sexta-feira é Bar do Zezinho, com Dematones, com pop rock. Eles são maravilhosos. Eu acho que todo mundo conhece eles, né? É uma banda bastante tradicional, banda aqui, tradicional da cidade, aqui, né? Da cidade. E a gente queria começar com rock. E eles que estão começando. Aí, bacana. A semana que vem, dia 8, a gente já vai lá pro Lopes. Então já vai ter uns comisquinhos ali. Vai ter lá uns comisquinhos lá no Lopes. Aí vai ser o Durval Neto, que é um cara sensacional. Ele é um showman. E ele vai tocar... de tudo, tá? É um mix. É um mix. Ele vai tocar mix. É um mix. Aí passa para outra semana, dia 15, né? Que é feriado, mas na Sorema o feriado é para todo mundo ir lá, né? Feriado. A Sorema está aberta principalmente no feriado, para o pessoal aproveitar. É lógico. E aí é a Vintage Pop, que é uma banda. Na realidade, eles são duas pessoas. Bacana. É a Morgana Kurman. Ela é. Bom, enfim. A Morgana é maravilhosa. Ela é, né? Maravilhosa, eu adoro ela. Pop rock também. Pop rock também. E vai ser no bar do Zezinho. Tem tá? Bisquinhos. Isso. Aí, dia 22, a gente vem de sertanejo. Ou seja, tá? Todo mundo, não interessa. Do que você gosta, tem na Sorema. Tem na Sorema. Então, bora lá assistir o Pedro, Vitor e Mariano lá no Lopes. Sertanejo raiz ainda. Tá sertanejo raiz. Sertanejo raiz, assim, é o que é o foco, né? Mas sim, eles vão tocar outras coisas também. Sim, tá? Certeza. E aí, dia 29, gente, samba e pagode. Bom. Lá no Bar do Zezinho também. Tá bom? Então, olha, eu espero todos no Sorema. Não sócio, é muito bem-vindo. Né? Mas a gente pede, por favor, para ser acompanhado de sócio. Sim. Né? Então, é o seguinte, pessoal. Se você gosta de rock, se você gosta de pop rock, se você gosta de sertanejo, se você gosta de samba, se você gosta de pagode... Pronto, é fechou. Um lugar só. Lugar só tem tudo isso, cada semana uma coisa. Ah, e um mix também, você gosta de tudo? Tem também ali com o Durval Neto no dia 8, na semana que vem, na sexta-feira que vem. Então dá pra sextar todo mundo. Ah, dá pra sextar todo mundo, e então vai ser ótimo. Então não tem essa de, ai, só toca um tipo de música. Ah, eu não gosto disso. Eu não gosto de rock. Mas olha, para e pensa. Tem coisa mais gostosa na sexta-feira de você encontrar amigos... falar bobeira, brincar, se divertir, ter um bom papo. Comer um petisquinho. Comer um petisquinho. Tomar um belisquinho. E ouvir uma boa música. Importa ela qual seja o estilo. E paga quantos milhões para entrar? Acha? Paga nada, não. Ou seja, se tem tudo isso, você não paga nada para entrar? Não. E ainda tem a segurança da Sorema. Tem a segurança da Sorema. Bom, gente, sinceramente... o Verão Sorema, ele vem como um agrado para Matão. A gente sempre fala aqui que a Sorema é um lugar que oferece alternativas que a gente não tem na cidade. Porque existem bares na cidade que são específicos para quem gosta de rock mais pesado. Tem. Existem bares que só tocam sertanejo. Agora, um lugar onde você vai estar na paz de Cristo e ainda vai ter todos os estilos musicais, vai ter comida boa, vai ter bebida boa. E assim, vamos já dar um spoilerzinho aqui que o bar da Sorema... não é um absurdo, porque as pessoas às vezes podem pensar isso, né? Ah, no bar da Sorema, eu vou pagar R$25 no refrigerante. Para com isso. Não, mentira, isso aí. Não é assim, a gente sabe que não é assim, a Sorema jamais faria isso. Né? O bar do Zezinho é um baita de um bar, tem umas porções, um amendoinzinho, uma... tem, claro, tem tudo aqui, lá. Um coisinho, e agora tem o Lopes. Sabe o que não tem? O quê?
Você lá ainda. Porque o estudante está aqui fazendo a propaganda da Sorema, está aqui falando de tudo isso que vai ter, mas o estudante estuda de sexta-feira. É, mas está faltando você também, então bora lá. Mas assim, eu já estou me programando, principalmente ali mais pro finalzinho, que tem um sambinho, um pagodinho, que eu tenho muito molejo, sabe? Ah, é? É, nossa, eu tenho um molejo, assim, eu tenho um samba no pé que não tá escrito. Nossa, incrível, chega a ser bonito de ver. Tem que ver. Então, eu já estou me programando para quem sabe, mais final de semestre, a gente consegue ir, todo mundo consegue ir. Inclusive, tenho certeza. Que horas começa? A partir das 20 horas, gente. A gente espera todos vocês a partir das 20 horas lá no Bar do Zezinho, essa semana, semana que vem é lá no Lopes, e assim vai. E eu quero muito que todos vão, porque Sorema é Sorema, né? Lembrando que tudo isso é dentro da Sorema. Dentro da Sorema. Tá? Não tão dentro assim, a ponto de você passar calor, porque vai ser lá fora. É lá fora, é lá, né? Fora, é lá fora, é gostoso. Por isso que é verão Sorema, exato, né? Exato, dá tempo de você ir para casa, dá tempo de você ir... A gente tá aqui nessa aqui, ó. Opa. Falando com o pessoal aqui, que tá aqui agora. Que a gente tem várias câmeras aqui, a gente nem sabe mais o que faz. Então, dá tempo de você sair do trabalho, ir para casa, pegar ali na mãozinha da sua esposa, pegar na mãozinha do seu marido e falar assim, ô, bem, vamos fazer uma coisa diferente do que ficar em casa, nesse calor desgramado que tá? Então, vai fazer uma coisa diferente lá no Verão Sorema. Vai ser incrível. Sempre é. Vai ser incrível. E acontece até quando, o Verão Sorema? O Verão Sorema vai até o Carnaval. Então tem Verão Sorema. Tem Verão Sorema. Tem Verão Sorema. Eu, de vez em quando, eu peço, né, para ir até um pouquinho mais do Carnaval. Vamos ver se dá eu uma esticadinha. Mais uma esticadinha aí. Uma aproveitadinha. É. Então é isso. Essa sexta-feira, dia 1º, você pode sextar na Sorema, no Barduzinho, com a banda Dematones. É uma banda incrível, você não vai se arrepender de ir. Lá no Barduzinho tem uns bebisquinhos. Zezinho. Do Zezinho, desculpa, Barduzinho. Bar do Zezinho. Zezinho. Tem uns comisquinhos, tem uns bebisquinhos, você aproveita lá, vai ser incrível. Põe a sua blusinha de manguinha. Coloque esse corpo para jogo e vai na Sorema, tá bom? Tô te esperando. É isso. Se quiser mais informações, qual que é o telefone? 3382-1916. Pede para falar com a Cláudia, a mulher mais bonita do estado de São Paulo, que aparece aqui toda sexta-feira com a gente. Pessoal, é isso. Vão na Sorema. Não paga nada para entrar. Tem um sócio que você conhece, tem tanta gente que é sócio em Matão. Tem um sócio que você conhece e fala assim, bora na Sorema. Já faz ali uma reuniãozinha com os amigos, vai ser incrível. É isso? Por hoje é só. Semana que vem a gente fala mais um pouco sobre o que acontece semana no dia 8. Semana que vem também tem Sexta Dançante. Tem bastante coisa para falar. Então, sexta-feira vai ter um monte de coisa. Você não pode perder o nosso Sextou na Sorema. Obrigada, meu amor. Obrigada. Bom dia, gente. Eu espero todos lá. Obrigada. E agora a gente vai para onde? Agora vamos para o comercial para você saber tudo que a gente faz aqui no Portal Hora 1. E a gente volta já já. Menos bonito, menos animado. Assim. Mentira, como faz. Tchau. Tchau.